Bento Gonçalves. Descobrindo e apresentando com a turma da Mônica. Professor Eniglene, passando em frente ao palco, onde se encontra o prefeito de Vila Velha, Nelsimar Fraga, e a secretária de Educação, Maria do Carmo Cabelotti. Augusto Franco Sobrinho, já se aproximando do palanque. Essas são as verdadeiras joaninhas. A porquinha pirula. De bichinhos, fazendo a representação da literatura. Essas são obras literárias que nos remetem à infância. Todo mundo em sua infância leu ou já ouviu falar nestas obras literárias. Também passando o pilotão Chapeuzinho Vermelho, as Bailarinas, a Linda Rosa, o pilotão Linda Rosa passando também. Parabéns mais uma vez ao bem comandante Antônio Augusto Franco Sobrinho. Alunos da UEM Rosa, Helena Tristão. Lembra você? E a UEM Rosa, Helena Tristão, está localizada no bairro do Rio de Cadeiras. E vem aí o pelotão, projeto institucional cantando e brincando, o ontem e o hoje. Também o pelotão Brincadeiras de Criança, como é bom! Sim, o total de 300 alunos, matutino e vespertino. Lembrando que os professores estão dando o total apoio, levando os alunos. Parabéns aos professores! O pelotão está na hora da alegria. Coisa linda, criança sempre emociona, quem canta seus males espanta. Já se aproximando também a última UPEI, as unidades de municipal de ensino infantil, a desfilar dessa manhã de terça-feira, o UMEI Tia Nina. Vamos receber calorosamente alunos da UMEI Tia Nina. A UMEI Tia Nina fica localizada na Ilha dos Ventos e tem à frente Zenilda Santana Rodrigues na direção. Tema apresentado é o Mundo Mágico na Educação Infantil. Municipais de ensino fundamental. Milhões da educação de Vila Velha. É um choque de educação para o município. É um investimento às crianças, aos alunos. Em evolução, alunos da UMEP, milagre da vida do planeta. A vida, o planeta Terra. Total de 525 alunos. Vamos aplaudir os pavilhões nacional, estado do Espírito Santo e da nossa querida Vila Velha. Vem aí o pelotão. Para quem é o mundo? Filho, levanta aí, vamos aplaudir! Então, a Semana da Pátria. Muito obrigado a você, morador de Vila Nova, Novo México, Ilha do Vento, Santa Mônica, os bairros vizinhos que estão colaborando com este evento. Vem aí o pelotão Projeto de Dança e Esportes. O pelotão Salve o Nosso Planeta. E na sequência, o pelotão Projeto de Dança e Esportes. O esporte, a dança pulsando pela vida. Gozo! Nesse momento, a escola em evolução, em frente ao palco oficial do evento, onde se encontra o excelentíssimo prefeito de Vila Velha, Nelsimar Fraga, juntamente com a secretária de Educação, Maria do Carmo Calpon, Cabelotti, também conosco o vereador Duda da Barra. Muito bem lembrado, Jorginho. É sempre bom reforçar o trabalho desenvolvido pela
da Secretaria Municipal de Educação de Vila Velha e Marina Barcelos, que apresentaram nesta manhã o tema Pra Quem é o Mundo? Na realidade, o mundo é para todos. E já está se preparando, se concentrando para a apresentação a banda da UMEF Ferreira Coelho, que tem como maestro o senhor Severino Ramos, juntamente com a UMEF Edson Tavares. Já estão se preparando para ir acima da inflação. Parabéns aos nossos próprios no mundo da leitura. Senhoras e senhores, vamos receber a banda. Nesta manhã o tema, a criança no mundo da leitura. Matutino, totalizando cerca de 400 alunos. Celebrando aqui na avenida as antigas cantigas de roda. Preciso sempre ser reforçadas para as novas. Ou pelo que uma criança no mundo. De cidadania. Alunos da UMEF Edson Tavares de Souza, neste momento em frente ao palanque. Secretaria de Educação, Prefeitura Municipal de Vila Velha, prefeito Nilcimar Fraga, tempo! Uma vez, alunos da UMEF Edson Tavares de Souza. Lembrando mais uma vez que a UMEF Edson Tavares de Souza é do bairro Ilha dos Ventos. Ilha dos Ventos e tem como diretora a senhora Solange Maria Ribeiro. E as crianças caracterizadas de animais, pelo desfile da UMEF Edson Tavares de Souza. Lembrando que o tema apresentado pelos alunos da UMEF Edson Tavares de Souza é A Criança no Mundo da Literatura. Olha só aí o pelotão passando neste momento em frente ao palco, Contos de Fadas. Muito obrigado. Vamos ler algumas faixas aqui apresentadas no desfile da UMEF Edson Tavares de Souza. Piada ou anedota? É uma breve história. Caracterizados com o menino maluquinho do nosso autor infantil consagrado Ziraldo. E lembrando que os alunos estão com o novo uniforme da Prefeitura de Vila Velha. Muito bonito o uniforme, parabéns. Olha aí o pelotão, o menino maluquinho. E vem aí o próximo Lelê, Curupira, até o lobisomem, Sereia de Meiaípe, o fantasma do convento, estão desfilando neste momento. E o próximo pelotão, Vinícius de Moraes. Jorginho, quero lembrar você o detalhe do uniforme novinho em folha sendo apresentado aqui nos alunos da UMEF Edson Tavares de Souza. E o próximo pelotão, Resenha. Fechando o desfile dos alunos da UMEF Edson Tavares de Souza, o pelotão texto informativo, trazendo fotos e textos sobre vários autores brasileiros.